Oi, gente, tudo bem? Hoje eu vim responder mais uma tag aqui de uma collab que eu estou participando junto com umas amigas minhas aqui do YouTube, tá? São 18 perguntas, tá? Eu vou olhar aqui no celular que estão as perguntas, celular da minha filha, que eu tô filmando com o meu, né? Aí a gente vai responder, tá? Aí eu peço para vocês que, por favor, vão lá conhecer os canais, tá? Se inscrevam. Dê um like lá, participem, deixe seu comentário, tá bom? Aí a tag é pergunta que ninguém pergunta, tá? Essa é a parte 3, né? Vocês me desculpem que eu vou ter que olhar aqui, ó, no celular, então eu vou abaixar aqui, tá? Aí a primeira pergunta é: alguma vez você já foi escoteira? Não. Queria muito, quando, né, eu era mais nova, eu quis ser, mas não tive oportunidade, tá? Tipo favorito de sanduíche. Eu gosto do X galinha, né? Que é o sanduíche de carne de galinha. Quantos idiomas você fala? Apenas o português, por enquanto. Mas sou louca para aprender os outros, tá? Eu, assim, até treino aqui sozinha. Vejo vários vídeos aqui no YouTube que tem, né? Muitos professores, né? Tem canais aí. Eu sempre dou uma olhada. Então, deixa eu continuar aqui. Tipo favorito de torta, de frango também. O que você queria ser quando criança? Nossa, a gente sonha muito, né, quando é criança. Eu sempre sonhei, mas o principal foi eu gostar muito de animais, né? Sempre fui apaixonado. Meu sonho principal era ser veterinário, mas eu já quis ser aeromoça, já quis ser até freira eu quis ser. Toma alguma vitamina diária? Hoje eu tô tomando apenas a vitamina D, tá? Mas sempre eu consumo aquelas vitaminas assim de para cabelo e unha. Sempre eu tô consumindo. Chá ou café? Eu gosto dos dois, eu não fico sem os dois. Mas assim, sem o café não tem como ficar, não, gente. Você é paciente? Não. Assim, eu já fui muito paciente, até demais. Mas quando parece que você vai ficando mais velha, né? Vai chegando mais a idade, você vai ficando mais sem paciência. Hoje eu não tenho paciência, não. Você faz tricô ou crochê? Não. Minha mãe faz muito. Você já viajou para fora do seu país? Ainda não, mas eu sonho muito. Eu quero muito ir. Se Deus quiser, eu vou realizar esse sonho. Que lugares pretende conhecer? Eu quero conhecer os países, alguns, né? Claro, né? Se Deus permitir, alguns países da Europa. Ai, cadê? Perdi aqui. Coentro com tempero. Ama ou odeia? Eu não amo nem odeio, mas não. Assim, não gosto muito, não, que eu acho meio enjoativo. Passa fio dental todos os dias? Sim. Qual foi a última coisa que pesquisou no Google? Eu fiz um vídeo ali de pele, né? Aí eu pesquisei imagens free, né? Imagens sem direitos autorais para fazer meu vídeo, fazer a capa. Dorme com um travesseiro entre as pernas? Sim, eu durmo. Quanto tempo de atraso você tolera antes de se irritar? Ah, gente, passou de 15 minutos, né? Eu acho que já é o suficiente, né? Até 30, no máximo. A pergunta 18. Já ficou acordado por mais de 24 horas? Não, já quase fiquei. Porque eu participava da minha igreja, né? Quando eu ia lá em Minas, de vigílias, né? Aí eu já fiquei, sim, quase 24 horas sem dormir, mas eu descansei um pouquinho, né? Nunca fiquei. Então é isso, gente. As perguntas de hoje são essas, tá? 18 perguntinhas, perguntas que ninguém pergunta. E aí, eu vou deixar aqui embaixo, debaixo da descrição, os canais participantes, tá? As meninas são muito legais, tá? Tem conteúdos muito, muito bons, vocês vão gostar, tá? Vou deixar o link delas aqui. Eu vou deixar também aqui na descrição uma pessoa que eu vou olhar se alguém já não fez até com ela. Aí eu vou deixar aqui o canal dela aqui embaixo, tá? Eu vou colocar assim, vou taguear o canal dela e vocês vão lá, visitem, tá? Se inscrevam, deixem um joinha, tá? Então é isso, gente. Muito obrigada, tá? Deus abençoe. Tchau.
Tchau.